Zombie Apocalypse. E aí, galera da Sinuquinha, Ed Papaguara aqui explicando, orientando aí um pouquinho melhor sobre essa PPV aí do projeto aí dos jogos. Goianinho de Sinuca está aqui com a gente, um dos grandes canais aí, pioneiro do YouTube também. E eu ontem assistindo a live do Paulo Henrique, eu percebi que ele também não estava muito entendido do como seriam as coisas. E eu pessoalmente aqui estou para explicar aqui para vocês, jamais, sob qualquer hipótese, a Papaguara apoiaria algo que fosse contra a Sinuca e contra principalmente os atletas, os YouTube que vêm nessa caminhada. É que vocês não estão entendendo, nunca foi nem será o objetivo de sair fazendo jogos assim, tipo jogos em PPV da Sinuquinha. Jamais essa é a intenção. A Sinuquinha continuará tendo o que ela tem, da forma que ela está fazendo, da forma que ela faz, só que terão uma segunda opção melhor. Opção que hoje ou jamais vocês terão se nós não viermos para os PPV de megas eventos que só existirão através disso. Se vocês acharem interessante que a Sinuquinha tenha esta outra opção, aí vocês vão apoiar os PPV, dois megas eventos que só existirão se houver. Você pagaria R$15, R$14, que seja R$10, R$12 para assistir um confronto entre Baianinho e Enfle Reis, Baianinho e Súliva, Noel e Enfle Reis, Noel, Súliva, Michael, Enfle Reis e por aí vai, outros atletas nesses mega desafios, não só com Enfle Reis, mas com os americanos, português, chinês, japonês, tailandês, qualquer lugar do mundo trazer? Vocês gostariam de ver esses super eventos? É isso que a Papaguara, através da PSC, vai trazer. É só esses eventos, disputas e arrecadamentos estrangeiros, mas jamais vai chegar, sair nos torneios, filmando. No bar, né? Tá pensando nisso. Ou chegar nos bares, filmando, vai ser tudo canal fechado, PPV, não existe. O que nós queremos é dizer assim, ó, isso é uma experiência. Grandes eventos. Através desse PPV aí que está sendo feito, para abrir portas para a PSC poder ter possibilidade de, a partir do ano que vem, trazer esses megas eventos que, do contrário, eles não existirão. Você não paga, mas também não vai ver, porque isso aí vai passar para outras gerações e nós vamos perder a oportunidade de assistir esses megas confrontos. O objetivo desse projeto é esse, é trazer mais conteúdo, tanto que as mesas da PSC serão diferenciadas, não é igual a mesa do bilhar, ela vai ficar no meio entre a Sinuca e o bilhar, para poder trazer os dois mundos, unir, poder trazer atletas e popularizar os nossos atletas para o mundo. Então, eu não vejo porque essa repercussão toda, essa tolice por causa de R$14,90, porque vocês vão pagar, vocês que se dizem ser amante da Sinuquinha, quer ver a Sinuquinha crescendo, não tem que estar aí com essas discussões besta por causa de R$14,90 e achar que vai ser tudo pago daqui para frente, que a partir desse ponto acabou tudo, que eu vim para ficar rico e que eu estou tirando proveito, ou que alguém vai... Isso aí é para melhorar a Sinuquinha. O objetivo desses megas eventos é fazer com que os atletas tenham possibilidade de ter o seu trabalho recompensado melhor, reconhecido como os canais de YouTube, enfim. Esse é o único objetivo, mas o objetivo esse dos plus, não é do que é feito hoje. O que é feito hoje vai continuar sendo feito da forma que foi feito e pronto. Então, não há motivo para isso. O único vocês têm que ser, e vocês mesmos aí do outro lado que estão reclamando, poderão vir ser um grande beneficiado desses projetos. Não só da possibilidade de assistir os megas espetáculos, não só da possibilidade de assistir os megas espetáculos, como poderão participar deles. Já foi explicado, mas volto a explicar aqui novamente. Imagina que um custo para trazer um Súliva aqui, nós gastemos R$500 mil.
nós vamos pegar os 500 mil reais e abrir uma cota, tipo, 40% vai para o mercado para vocês que quiserem participar e correr o risco, tipo, não estou mandando apostar, que nós não apostamos, investimentos, tipo, você escolhe que tem um lote mínimo de 1%, pode ser só você, pode ser a união de você com mais 4, 5 na região, aí você se une e faz o que compra um lote, vamos imaginar aqui 1%, então 1% de 500 mil são 5 mil reais, aí você diz, ó, não, nós vamos ser investidor, 5 mil reais no projeto, beleza, aí a gente já garantiu, vendeu as cotas de quem quiser, ninguém é obrigado, vendemos as cotas dos 500 mil reais, todo mundo participa, são sócios do projeto. Aí nós vamos jogar PPV, bota os jogos, aí vamos imaginar, porque esse PPV ele não será para o Brasil somente, e sim para o Brasil e o mundo, porque quando traz um atleta mundial, a repercussão vai ser mundial. Aí vamos vender PPV, aí nós apuramos nessa PPV, vamos botar por baixo, sem exagero, 100 mil PPV. A 20 reais que venha a ser um evento, um PPV de um mega evento desse, nós estamos falando aí que nós apuramos 2 milhões de reais. Você não tem 1%? Você acabou de investir 5 mil? No final de semana, você já faturou na segunda-feira 20 mil reais. 20 mil reais, porque você é dono de 1% do projeto, você ou vocês, e vão lá e recebem. Acabou, foi um final de semana. Talvez duas vezes, de dois em dois meses, faça um mega evento desse. E por aí vai, fora essas coisas, esses mega eventos que só existirão se nós todos se unirmos, tanto que podemos ter resultado financeiro, como pagar melhor, ajudar todos envolvidos e termos a oportunidade de assistir esses mega desafios, ainda vamos ganhar dinheiro, vamos assistir e vamos ganhar dinheiro, porque você fala, ah, mas tem que ser tudo de graça, não existe, o que já é feito aí vai ser do jeito que está, isso nós não desenvolvemos, vai continuar do jeito que está. Pode filmar nos bar, pode filmar o pessoal, tipo lá no Cabeção, pode ir lá, pode filmar, pode ir e nos torneios, pode ir nos eventos, tudo. É isso que o Ed está explicando, gente. As pessoas estão achando que tudo vai ser pago, tudo na sinuca vai ser pago. Não é assim. O Ed está explicando. São mais os eventos internacionais. Ele está querendo elevar a sinuca para outro nível, para nível internacional. Aí esses eventos internacionais, esses vão, sim, vão ter que comprar o pay-per-view, né? Agora, quando foi esses eventos normal nosso aqui no Brasil, isso aí todo mundo, todos os YouTube vai poder filmar, vai continuar igual, não vai mudar nada. É isso que ele está explicando. É isso. Nós não tá achando que vai acabar com os YouTube, vai acabar com tudo, não vai acabar com nada. Nós não vamos pegar Baianinho e Maico, fechar só TV fechada, vocês vão assistir. Nunca foi nem será esse nosso objetivo. Disso. Mas eu quero poder oferecer para vocês, de dois em dois meses, um mega espetáculo, uma coisa que não existe e não existirá se não for a partir desse ponto. Agora, desse projeto. Mas por que estão já fazendo isso agora? É porque o custo de fazer um trabalho desse em cima de uma televisão, ele não é como o YouTube, apenas ele vai, o Goianinho se dirige ao local, bota lá o celular, pega a live, transmite. Não, é outros custos, o sistema de imagem é diferente, os custos são outros, então a gente se coloca um PPV, não com o intuito agora de dizer, ah, vamos ganhar dinheiro com isso aqui, não. Isso é para abrir uma experiência, tal como essas discussões todas, já estamos resolvendo, aparando essas arestas todas para que as coisas futuras venham e já com mais entendimento. Então, o Paulo Henrique fala na live dele que vai ser tudo de graça, porque o objetivo é ter 1 milhão de pessoas inscritas para vir buscar dos patrocinadores. Isso aí pode ser, mas isso aí não vai ser para a tua geração, teus olhos não verão isso, ou se vê já vai ser muito tarde, não dá tempo mais, porque os nossos megas atletas já estão, a idade chega, não é só para mim, é para todos, é para ti, é para ele, para mim. Então, isso que o Paulo está falando pode ser legal, mas isso aí para daqui 5, 10, 20 anos, aí vai uma grande empresa, vai lá patrocinar, não sei o que, não sei o que. Não existe. Isso aí pode ser, mas eu quero coisa para nós assistir e não só para dizer blá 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 e não fazer nada. Aí ele compara com a questão da Gustavo Lima. O que que tem a sinuquinha com Gustavo Lima? Você já está falando de um negócio milionário, esses caras são milionários, eles já vai num show, é uma coisa milionária. O que tem a ver a sinuquinha? Como eu fosse comparar hoje a sinuquinha com o futebol? Eu não posso, o futebol é um esporte milionário, por isso
está lá os grandes patrocínios, aí ele fala, porque o Gustavo Lima não cobra, ele podia cobrar. Mas ele já é, o sistema já é milionário, já tem esses diferente. Patrocinadores, já não tem nada a ver com a sinuquinha. A imagem da sinuquinha é de malandro, é de malandragem, é de contravenção. Então, o que eu estou fazendo é mudar isso. Para nós chegarmos a níveis desse nível aí, é preciso trazer grandes estrelas para dentro. Mas como se vai trazer, pagar e dar e não cobrar nada? Não está cobrando, você está pagando, ajudando e tendo uma possibilidade de assistir algo inédito. Um aí, espetáculo, né? Um espetáculo. Uma coisa que nunca vista no Brasil. Nunca vista. Aí a sinuquinha do Brasil e os atletas passaram a ser conhecidos no mundo. E qual... Isso, vai passar a ser reconhecido no mundo inteiro, não só aqui no Brasil. E ainda você pode faturar, porque o negócio, como eu sempre digo, juntos somos mais fortes, tem que ser bom para todos. Não basta estarmos no mesmo barco, temos que estar remando na mesma direção. O que é R$14,90 para quem vai comprar, assistir um mega espetáculo? E nós precisamos cobrir essa experiência, como diz o Paulo Rim. Ah, isso pode criar moda. Nunca foi isso. É porque ele, não por maldade, mas por falta de conhecimento, não entendeu direito. E está preocupado, é natural, eu respeito as situações, é um mega, um grande profissional, mas coisa, nem tudo que o Paulo pensa é às vezes o que é o correto, como também eu, nem tudo que eu penso é o correto. Esse negócio de, se você quer receber de graça, ah, porque eu vou esperar ter 1 milhão, vou ter patrocinador, você vai continuar não tendo, você de graça vai ter e nada terá, só o que você já tem hoje, isso eu não vou tirar e nem vim para fazer isso contra ninguém. Bom, esse é o recado. Eu peço que os canais de YouTube apenas nós pagamos e pedimos para eles anunciarem de que forma vocês podem ajudar a comprar esse PPV e fazer com que novos horizontes se abram para a sinuquinha. Mas eles não têm nada com isso, eles não são quem estão idealizando, não há motivo para que vocês possam atacar o profissional, porque que tanto levou audiência para vocês, se até ontem era príncipe, de repente vira sapo, porque o canal profissionalmente vai dar uma notícia e vai falar. Ele não está defendendo o que ele acha certo nem o que ele acha errado, ele está apenas como veículo de comunicação levando até vocês. E eu gostaria que realmente quem está falando mal e diz gostar, ser amante da sinuquia, se reavaliasse e perceba que se você realmente é o que você diz ser, você se reavalie. Porque se nós continuarmos fazendo as mesmas coisas, nós sempre teremos as mesmas coisas. Atitude diferente requer resultado diferente. Para nós termos o que os outros não têm, nós temos que fazer o que os outros não fazem. É isso aí, um grande abraço. Eu passo aqui agora para o Goianinho dar as finalizações aí. E é isso que eu queria deixar esclarecido. E um pedido, reavalie tudo isso. Vamos estar juntos, vamos ajudar para que para o ano que vem possamos ter o que vocês já têm e algo muito maior. Aí um abraço do Ed, o Enil. É isso aí, pessoal. O Ed está esclarecendo tudo aí. E as pessoas, os youtubers, né? Eles estão pensando que vai acabar o YouTube, que vai cobrar todos os jogos, que vai tudo para televisão. Não é assim, gente. O Ed está fazendo esse projeto. É uma experiência, como ele já disse. Esse projeto é o seguinte. É para jogos internacionais, é para jogos inéditos, é para coisa diferente. Nós vai poder, por exemplo, todo mundo vai poder chegar lá no cabeção, filmar o Brinquinho, filmar o Vitor, filmar o Moranguinho, filmar o Coelho, filmar todo mundo, vai continuar normal, não vai mudar nada. E aí esses grandes eventos da PSC, todos eles vão trazer uma atração diferente, uma atração internacional, uma atração fora do normal. E já que ele está fazendo isso, é lógico que eles vão ter que cobrar isso aí. É lógico que a TV vai ter os custos. Então, o Ed explicou aqui da melhor forma possível. Eu não explicava, porque eu também não estava entendendo. Mas agora eu entendi tudo, entendeu? O YouTube não vai acabar, nós não vamos parar de filmar os jogos. Esses jogos, essas atrações internacionais é que vão estar na TV, entendeu? Esses vão ser o canal fechado. É igual ele falou, vai trazer o Sullivan. O povo falou, o povo dá risada quando vai trazer o Sullivan. Mas se
todo mundo, se o pessoal colaborar e comprar o pay-per-view, com certeza vai poder trazer o Sullivan, vai trazer o Sullivan, vai trazer o Efren Reis, vai trazer muitas atrações internacionais. E esses aí, a gente não vai filmar, esses aí vai ser parte da TV. Agora, os nossos atletas, os nossos jogadores aqui do Brasil, esses aí, eles jogam em bar, eles jogam nos torneios, nos eventos, todos eles vão continuar normal. Eu não entendo. É a mesma coisa. Eu acho que rir é bom, que movimenta muito os músculos, é bom para a saúde e tudo. Eu não entendo assim por que rir, porque não é possível. Tudo é possível. Era impossível ser feito, ele não sabia e fez. Não tem por que não ser possível. Que fala em trazer o surdo, tudo, pô, tudo é tudo rindo. Tudo é financeiro. É impossível. É impossível porque vai lá pagar, como o surdo cobra 50 mil dólares aí, 300 mil reais, vai lá que ele vem aqui fazer uma apresentação. Ele vem aqui fazer, é claro que não um barzinho do jeito que tá, mas uma coisa com as mesas padrão, isso, entre a sinuca e o bilhar, aí num local, tipo assim, bem organizado, uma estrutura, tipo foi feita aí o Brasil e China, lá no Puxinês, por que que não vem? Se não for com 50 mil, é com 100 mil, ou se não for com 100, com 150, mas tudo tem um preço. Tem um preço. Ele vem, é só ter o dinheiro, então nós vamos buscar isso. É, diz que para nós voarmos com as águias, nós temos que estar no meio das águias. Então, através de a frase, todos juntos somos mais fortes, é isso aí. Agora, por isso que eu entendi tudo e eu estou apoiando o projeto do Andy. E podemos trazer não é só um grande projeto, é uma coisa assim que nunca teve na sinuca brasileira, né? E é uma coisa espetacular. A coisa, a pessoa trazer as atrações internacionais aqui no Brasil. Bom, nós temos projetos de fazer um filme, a história da sinuquinha brasileira, aonde vocês, a partir desses projetos, caminhando, serão figurantes e faremos filmagens e cenas em todo o Brasil, onde você aí que está reclamando e falando vai poder participar desse filme. Isso vai ficar, é por conta da questão financeira? Não, porque a sinuquinha vive só de lembrança, não tem história. E nós queremos deixar a história para gerações futuras que vier saber o que foi e como foi a sinuquinha no Brasil. Começou com os atletas que ainda aqui estão e podem fazer isso. Ninguém no Brasil nunca pensou em fazer isso que o Ed está fazendo. Quantos milhares de empresários tem no Brasil e ninguém nunca fez isso. O Ed chegou agora, é um amante da sinuca, apaixonado pela sinuca. E tudo que ele está fazendo é pela sinuca, ele não precisa disso. Nós temos aí... Ele gosta. Nós temos a história aí do nosso mestre dos mestres, Rui Chapéu, que foi um marco, quem realmente foi um pioneiro nisso aí e tal, levou. Mas nós temos só lembranças e filmagens de jogos. Poderíamos ter uma história, um filme, uma coisa maior que isso aí já ficaria para a história. Porque até então, tudo o tempo passa. Nada feito pela mão do homem que cedo ou tarde o tempo não destrua. Então, a gente tem projetos assim, mas... Tem que estar todos juntos, não é eu, não é a Papaguara, não é um patrocinador como vem lá o Paulo Henrique, blá blá blá, que vai lá fazer. Se nós ficarmos esperando por isso, nós nunca teremos, e se tivermos, não será a nossa geração. Aí todo mundo vai rir mesmo, que eu falar de trazer o agora quem ri, trazer o Gohan de Sullivan. Quem ri, nunca vai vir. Quem ri tem que se olhar no espelho e rir de si mesmo, porque se você pensar pequeno e pensar grande, dá o mesmo trabalho. E o perigo não é pensar grande e não conseguir, é pensar pequeno e conseguir. Você se condiciona a pensar pequeno. Então é isso aí, tamo junto. Valeu, espero contar. Um abraço aí. Espero que muita gente tenha entendido aí. E que vocês revejam sua avaliação e façam como eu. Vamos botar pra roda, vamos pagar pra ver e ver o que vai acontecer. Tamo junto. Tá apoiado. Valeu.